Prefeito Humberto Leite, vamos falar um pouquinho de obra, já que várias obras estão sendo executadas em Santo Antônio de Jesus, ali do Pau Preto, também do expedicionário, que está sendo feito o asfaltamento. Me fale um pouco dessas obras, prefeito. Nós estamos esperando a Embasa concluir o serviço, troca de rede total, logo a gente mandou fazer a troca de rede, para não quer fazer o asfalto para daqui 6 meses, 8 meses, começar a quebrar e refazer, que cria um mal-estar. Então eles trocaram a rede, eu estou fazendo uma nova rede de drenagem. Em seguida a gente vai fazer a pavimentação e vamos fazer uma bela de uma festa para inaugurar o expedicionário dentro de quê? 2 meses, possivelmente. A Associação Comercial de Santo Antônio, reunida com o seu secretário, o secretário Dr. Domingos Matos, Dr. Domingos, que é o secretário de Infraestrutura, tratou da questão da Praça Padre Mateus. Me fale sobre os andamentos para o início das obras da Praça Padre Mateus. A Associação Comercial convidou o Dr. Domingos, ele foi lá, mostrou em 3D toda a praça, como o serviço irá ser realizado. Infelizmente esqueceu de convidar a imprensa, mas eu acredito que seja vontade dele, dentro em breve, convidar vocês da imprensa e mais outras pessoas da cidade de Santo Antônio de Jesus para que possa mostrar como é que vai ficar realmente a nossa querida Praça Padre Mateus. Prefeito, a gente vê algumas especulações, algumas conversas em alguns cantos de Santo Antônio de Jesus sobre possíveis mudanças no seu secretariado. Há veracidade, prefeito? Eu acredito que até dezembro a gente possa ter eventualmente alguma modificação, mas não tem nada específico. Não existe nada de concreto com relação a mudanças no secretariado até dezembro, ou pode haver alguma coisa? Pode haver, mas eu não conversei nunca com ninguém sobre esse assunto. É uma coisa que pode acontecer a qualquer momento, mas eu ando satisfeito com a grande maioria do meu secretário, até porque está todo mundo cada vez produzindo mais. Portal InfoSage. Novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.